Pessoal, muito boa noite, então. É um prazer enorme estar aqui. Quero parabenizar cada um de vocês pela iniciativa de estar aqui. Com certeza, cada um tem um motivo muito especial. A gente que desenvolve esse trabalho e a gente tem essa clareza exatamente de todas as transformações positivas que a gente pode levar para a vida das pessoas, a gente sabe o poder que a gente tem, o poder de estar na posição de voz como eu estou hoje. Então, é uma responsabilidade muito grande e eu sei que cada um está aqui por um motivo pessoal. Então, eu quero, desde o início, pedir para que vocês sejam. Pode até soar um pouquinho engraçado isso, mas eu quero que vocês sejam pessoas interesseiras hoje, né? Pessoas interesseiras no sentido de o que é que essa menina com carinha de nova, essa tal de Noélia, vou até mudar meu nome aqui, que está com o nome da minha irmã e meu. O que é que essa menina com carinha de nova tem para me dizer que pode ser do meu interesse? O que é que eu quero ouvir dela? O que é que ela vai me dizer que me chama a atenção, né? Então, quero que vocês estejam atentos, até porque eu vou desenvolver alguns raciocínios com vocês e eu preciso que vocês acompanhem, tá? Então, vou me apresentar. Queria muito que cada um pudesse se apresentar, mas infelizmente é muita gente na sala, então, né? Não dá. Eu vou contar um pouquinho da minha história. Estou falando diretamente de Ipatinga, interior de Minas Gerais. É uma cidade extremamente industrial, de cultura. Para quem não conhece, né, existe uma empresa chamada Usiminas, quem já ouviu falar, né? Uma das maiores produtoras de aço do nosso país. E nasci aqui, vivi aqui. Aos 18, fui embora daqui para fazer faculdade, que foi o que meus pais sempre me incentivaram a fazer. Ah, você tem que fazer uma faculdade, escolher uma profissão. E aí a gente tem toda aquela idealização, né, de que aquela profissão vai ser a gente. Nós e a nossa profissão é como se fosse a mesma coisa, né? Aí o que eu vou fazer pro resto da minha vida? A gente romantiza muitas das vezes. Então, eu escolhi a profissão do jornalismo, sou jornalista, com muito orgulho. Fiz faculdade, terminei, arrumei um emprego, fiquei 3 anos nessa área, fui muito feliz dentro dessa área, desse mercado da comunicação, sou apaixonada até hoje. Mas o modelo tradicional do mercado de trabalho, né, o CLT, ele me trouxe alguns desencantos dentro da profissão. Eu ficava assim, gente, toda vez que eu quiser fazer alguma coisa que eu gosto, é viajar, me divertir, encontrar meus amigos. Todas as vezes que eu quiser fazer isso, eu preciso de folga, eu preciso de final de semana, eu preciso de férias. Nunca dá para conciliar. Eu tenho uma pessoa que dita quanto eu mereço ganhar, eu tenho uma pessoa que dita quando eu mereço tirar férias. Sempre dependendo, dependendo, dependendo de alguém. Mas naquela época eu não sabia que eu estava questionando o modelo de trabalho tradicional. Para mim, eu estava só pensando assim: ah, quem sabe se eu mudar de emprego, de empresa, ir para outro lugar, né, eu vou ter um pouquinho mais de liberdade. Enganada eu estava, né? Então, a liberdade, a falta de liberdade, ela começou a me incomodar um pouquinho. Mas na época, eu não tinha filhos, não tinha família, não tinha tantas preocupações na vida, fui deixando levar. E aí, um dia, um belo dia, eu recebi uma proposta de um empresário da região. Eu era cliente dele, viajante de uma empresa de viagens. Esse cara me ligou e me fez a proposta de ser sócio operacional dele em uma das filiais de turismo que ele tinha. E eu aceitei. Não sabia se eu ia dar conta, não sabia se era para mim, mas eu topei o desafio. E aí foi nesse momento que eu fiz a transição do CLT para o empreendedorismo, né? Gente, na época eu tinha tantas crenças. Eu pensava assim: ah, esse negócio de empreender não é para mim, isso é um talento que eu não tenho. Eu nasci para seguir ordens, executar ordens, eu sou ótima em executar ordens. Mas esse negócio de proatividade, de liderar pessoas, isso não é para mim. Mas eu topei o desafio, já estava pensando em sair do emprego e me tornei sócio operacional de uma agência. E, gente, a responsabilidade é muito grande, porque você pega uma empresa já andando, né? Então, foi uma escola de negócios para mim. Eu estive lá até a pandemia, aprendi muito sobre vendas, sobre a dinâmica do dinheiro na sociedade, né? Do porquê do dinheiro, como uma moeda de troca. Aprendi sobre liderança, gestão de pessoas, gestão emocional, gestão financeira, muita coisa. E aí entrou a pandemia,
o turismo parou, sem perspectiva de retorno. Eu me mudei para Ribeirão Preto, fui morar com a minha irmã. E na época, minha irmã estava em uma transição de carreira. Ela veio a começar nesse mercado das vendas diretas, que é o que eu quero compartilhar com vocês hoje. E, gente, juro, eu juro para vocês, se a minha irmã tivesse me convidado para trabalhar junto com ela e tivesse insistido, assim como um dia alguém fez essa proposta para vocês, eu teria recusado com todas as letras, né? Primeiro que eu sou jornalista, cética, eu duvido de tudo, né? Para eu conhecer um modelo de negócio que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida, né? Eu tinha várias crenças na cabeça, vários tabus, assim. Então, se alguém tivesse me convidado, assim como um dia convidaram vocês, com certeza eu teria recusado. Mas aconteceu diferente comigo. Eu observei a minha irmã conhecendo essa indústria das vendas diretas do marketing de relacionamento, que eu vou explicar mais para frente. E eu observando aquilo como uma curiosa que gosta de conhecer as coisas, eu comecei a achar interessante. A minha irmã começou a se desenvolver, começou a aprender várias habilidades, aquilo que eu apanhei muito, que me custou caro aprender quando eu assumi a empresa de turismo. A minha irmã estava aprendendo, ganhando dinheiro, né? Então, naquele momento, eu precisava estudar um pouco mais. Fui ler livros de educação financeira. Fui ler Pai Rico, Pai Pobre. Coloca aqui no chat quem já leu Pai Rico, Pai Pobre. Ou quem já tem ele na lista ali de livros, de próximos livros. Recomendo darem prioridade para ele, porque realmente foi um divisor de águas para mim e muita coisa na vida, tá? E dentro do Pai Rico, Pai Pobre, ele explica vários modelos de negócio, incluindo as vendas diretas, né? Aqui no Brasil, nós temos um órgão, inclusive, que regulamenta esse setor, né? A Associação Brasileira de Empresas de Vendas Diretas. Tem um site, se vocês quiserem consultar lá, todas as empresas que são idôneas, que vendem produtos registrados, fiscalizados, tudo bonitinho, estão registradas lá. E aí eu conheci esse mercado. E aí eu comecei a achar aquilo interessante, comecei a estudar mais, e fui descobrindo algumas coisas muito importantes que eu quero compartilhar aqui com vocês, tá? Eu quero que até o final desse encontro aqui com a gente, você saia daqui pelo menos um pouco melhor do que você entrou, com um pouco mais de informação no mundo que você entrou. Mesmo que você não faça nada com essas informações, pelo menos que te agregue como conhecimento, né? Porque o conhecimento nunca é demais. E aí eu quero desenvolver essa linha de raciocínio aqui com vocês. Tá dando para ver aqui a minha tela do Paint? Finalizem aí, por favor. E tá tudo ok. Oh, beleza. Então, dentro desse livro do Pai Rico, Pai Pobre, ele diz o seguinte: todo mundo que tem uma fonte de renda no mundo inteiro, todo mundo, independente do país, está dentro deste quadrante. Esse é o quadrante do dinheiro, quadrante da fonte de renda. Aqui são os empregados, autônomos, donos de um negócio e investidores. 90% da sociedade está desse lado aqui, ó. São empregados e autônomos, pessoas que ganham, fazem dinheiro trocando horas. O empregado, ele troca 40, 44 horas por semana durante um mês para poder receber, e o autônomo, ele ganha diretamente pela sua hora ali, né? Um engenheiro, um médico, um psicólogo, um advogado, aqui entram todos os profissionais liberais. Essas pessoas, na maioria das vezes, trabalham para essas pessoas, donos de negócios e investidores. Investidores do mercado imobiliário, investidores do mercado financeiro. Aqui, essas pessoas estão presas à sua hora de trabalho. Elas não têm uma palavrinha mágica chamada alavancagem. O que que significa alavancagem? É quando você deixa de trabalhar por dinheiro e passa a fazer o dinheiro trabalhar por você. Quando você tem uma empresa, e aqui eu estou dizendo, gente, em grandes empresas, com muitos funcionários, com uma força de vendas, uma força de trabalho muito grande, você pode se ausentar e o seu dinheiro continua produzindo ali para você. As coisas continuam acontecendo. Você pode tirar uma férias, você pode tirar uma licença maternidade, você pode curtir a maternidade por um tempo e as coisas continuam girando, porque você tem várias pessoas trabalhando ali juntas. E dentro dessa possibilidade do dono de um negócio, que, né,
para quem não tem ainda muito dinheiro. Investidor é coisa para quem tem muito dinheiro para aplicar, né, gente? Não vamos combinar. É, quem ainda não tem muito dinheiro assim, a gente tem a possibilidade de seguir esse caminho do empreendedorismo. Então, para você ser dono de um negócio, você tem a possibilidade de trabalhar uma empresa já existente ou criar uma empresa nova. Se você cria uma empresa nova, você tem 80, 90% de chance de quebrar. Porque, infelizmente, empreendedorismo não é ensinado nas escolas. As pessoas que querem empreender, primeiro elas pensam no produto que elas vão vender ou no serviço. Elas não pensam que elas vão precisar de um advogado, de um contador, de abrir um CNPJ, de administrar o fluxo de caixa, de saber precificar o seu produto, de correr atrás de fornecedor, de pagar um aluguel de uma loja, de pagar funcionário, conta de luz, conta de água. Elas não pensam nisso. Então, grande chance de quebrar. Se você quer ganhar tempo, se você quer investir em algo que alguém já batalhou para construir, você investe em uma empresa pronta. E aí pode ser uma franquia, uma filial ou uma empresa de venda direta, tá? E aí, assim, para você vender um produto físico, hoje, independente se você vai começar uma empresa nova do zero ou uma empresa já existente, você tem três caminhos para você vender. Estão acompanhando o raciocínio, né, gente? Esse aqui é o seu produto. Esse é o seu produto. Você pode vender ele no varejo, que são as portas abertas, as portas com endereços, né, as lojas com endereços. A internet, um exemplo clássico de empresa que vende pela internet é a Netshoes, que todo mundo conhece. Existe a venda direta. No varejo, você paga conta de aluguel, conta de luz, você serve um cafezinho, você paga um funcionário. Tem hora para abrir, hora para fechar. O seu custo de manutenção é muito alto e você fica preso àquilo ali por muito tempo, até que você consiga crescer, né? Então, o seu custo embutido no produto é muito alto. Na internet, você foge um pouquinho disso, porque você não tem o aluguel, você começa com poucos funcionários, às vezes até sozinho, né? Você enxuga um pouco dessa manutenção. Mas, para as pessoas descobrirem o seu site, você precisa investir em publicidade. E aí gasta rios de dinheiro com publicidade, tráfego pago e por aí vai. Então, acaba embutindo isso no seu produto também. Na venda direta, você não gasta com publicidade nem com aluguel. Você enxuga muito desses custos, dessas terceirizações, de todo esse custo embutido no seu produto, e você paga única e exclusivamente o consumidor da sua marca, para ele usar o produto e compartilhar com as pessoas ao redor. Antigamente, as vendas diretas eram as vendas porta a porta, né? Os vendedores de enciclopédia, vendedor de pilha, vendedor de um monte de coisa, né? A Avon, por exemplo, é uma empresa clássica que existe há sei lá quantos anos, né? Que todo mundo conhece. Quem não conhece uma revendedora de Avon, né, gente? Quem nunca comprou um sabonete, um hidratante, um sabonete da Natura. Né? A gente está falando dentro desse mercado. E aí, dentro do mercado das vendas diretas, existem as empresas clássicas de representação, onde a própria empresa é responsável por esse representante, a própria empresa vai instruir esse representante, entregar o produto para ele e dar esse suporte. E existe uma opção dentro desse guarda-chuva que é o chamado marketing de relacionamento, ou marketing de rede, ou marketing multinível, são apenas nomes diferentes para o mesmo modelo comercial. O que que é o marketing de relacionamento? A empresa se isenta de RH. Ela não vai preocupar em recrutar pessoas. Ela quer que o próprio distribuidor que vende o produto também faça o trabalho de recrutamento. Por quê? Nós é que estamos no campo. Se hoje eu chego para uma pessoa que é vaidosa, que se cuida e cuida da própria saúde, eu posso dizer para ela assim: Plano, você quer consumir esse produto aqui, que ele tem tudo a ver com você. Mas se você também conhece outras pessoas que também queiram esse produto, além de você pagar mais barato nele, você também pode oferecer essa oportunidade para ele, para essas pessoas. Então, nós é que estamos no campo, nós é que conseguimos enxergar pessoas com potencial, um mindset preparado para empreender, uma disposição para construir uma segunda fonte de renda, ou até mesmo uma visão maior de alavancagem.
Porque na venda direta, você não preocupa em desenvolver o produto, você não preocupa em correr atrás de embalagem, de fornecedor, de advogado, de contábil, de logística, enfim. Hoje eu me enxergo como a minha empresa é chamada Noelia Bonfim. E esta marca que fabrica o produto é a minha fornecedora. Eu sou uma distribuidora independente. Se eu trabalho, eu ganho. Se eu não trabalho, eu não ganho. A empresa vai me ligar para saber se eu trabalhei hoje. Então, eu tenho completamente domínio sobre os meus resultados. A empresa fornece tudo para mim que é improdutivo, que não coloca dinheiro diretamente no nosso bolso. Quem tem empresa, gente, eu, como eu já tive, né? Como eu já fui sócia de uma empresa de verdade, que já foi minha, eu posso dizer com propriedade. A maior parte do tempo de trabalho nosso é cuidando de coisas que não colocam dinheiro no nosso bolso. A minoria do tempo a gente se dedica para realmente vender. A maior parte do tempo a gente está gerenciando páginas do Instagram, pensando em fornecedor, melhorando o nosso produto, resolvendo BO, correndo atrás de, sabe, um monte de coisas. Então aqui, a empresa já faz isso tudo. Imagina que maravilha você dedicar exclusivamente seu tempo para a parte que coloca dinheiro no seu bolso, que é falar do produto. E é isso que a gente faz. E aquelas pessoas interessadas no produto e que também queiram posicionar esse produto no mercado junto com a gente, vai ser muito bem-vindo no nosso time, tá? E aí, encerrando essa parte do modelo de negócio, a gente traz a nossa realidade, que é o da nossa marca, então, que eu quero compartilhar com vocês essa noite. Né? O contexto, para quem está aqui, que não está contextualizado tanto assim, né? A nossa força de vendas, nós, eu, toda a liderança, todos os distribuidores pré-cadastrados que estão junto com a gente, muitos deles, nós viemos de uma empresa norte-americana chamada Nunes Global, que dos Estados Unidos para o Brasil passou por uma transição recentemente, decidiu encerrar as operações aqui. Este é o contexto. Nós, como força de vendas extremamente qualificados e capacitados, nós temos uma organização por trás da nossa força de vendas chamada EuBlack, que é uma organização sem fins lucrativos, que cuida do nosso treinamento e capacitação, desenvolvimento profissional pessoal. Nós tínhamos um potencial gigantesco. Para vocês terem ideia, nos últimos dias ali de operação dessa última empresa, né, que a gente representou, nós geramos de caixa para a empresa, comprando preço de atacado, nós geramos 4 milhões de reais. Então, o potencial de trabalho que a gente tinha era gigantesco. Mas a empresa passou por uma transição interna, resolveu encerrar suas operações, por vários motivos, né? Principalmente burocráticos, políticos, e nós ficamos sem uma casa para trabalhar, né? Como eu citei, como eu brinquei, né? A minha empresa, Noelia Bonfim, ficou sem um fornecedor, né? Então, quem vai ser o nosso fornecedor a partir de agora? E aí a gente começou a se questionar. Bom, nós migramos para uma outra empresa já existente no mercado? Quais são as opções que a gente tem? Né? E aí a gente olhou para o mercado. Nós somos exigentes, tá, gente? Sem falsa modéstia, não dá para você sair de algo que é super premium, um produto muito incrível, um plano de remuneração muito incrível, uma estrutura muito incrível e cair em qualquer lugar. Então a gente olhou as opções que a gente tinha no mercado. Poxa, quem é que está preparado para receber a gente? E se a gente criasse uma empresa? E se a gente desenhasse a empresa dos sonhos com tudo aquilo que a gente sempre quis, mantendo aquilo que já era bom que a gente tinha antes e melhorando o que poderia ser melhorado? E aí a gente topou esse desafio, esse passo audacioso, né? E começamos esse trabalho de estruturação dessa nova empresa chamada Hive. E aí eu quero compartilhar com vocês aqui um pouquinho do conceito da Hive, que é a marca que a gente vai estrear no mercado, que a gente vai inaugurar no mercado a partir do dia 20 deste mês, tá? Vocês estão conseguindo ver minha tela aí de novo? Tá, né? Tá tudo ok, beleza. Então, recapitulando, aqui nós temos uma força de vendas organizada através dessa instituição EuBlack, né? Que é uma referência e liderança não só no Brasil, mas no mundo inteiro
Nós tínhamos muito resultado, nós éramos uma equipe extremamente qualificada e capacitada, com resultado de mais de 5 bilhões de reais em todos os anos em que a gente esteve representando a última empresa, né, aqui no mercado. E agora a gente se junta a uma empresa também gigantesca, chamada Biang, né, que vinha trabalhando na categoria cosmético, é a maior empresa nativa digital dentro desse setor. Hoje ela já tem acumulado mais de 2 milhões de clientes frequentes, né, registrados no sistema. É o maior banco de dados de inteligência artificial para diagnóstico de pele, que é algo assim surreal, com uma taxa de 95% de precisão em relação a um diagnóstico de dermatologista feito em, né, em uma consulta. E recentemente, no início de 2020, a Biang, ela chamando a atenção do mercado, ela recebeu um aporte, um investimento da XP, do grupo XP, né, para que ela continuasse crescendo ainda mais. Então, hoje, a Biang tem como sócia a XP, né, como um braço aí de muita importância. Inclusive, a XP esteve envolvida durante esse processo de fusão, que é o que nós fizemos para criar a Hive, tá? Mas antes de falar da Hive, é importante a gente reconhecer os nossos desafios. Se a gente realmente quer construir algo disruptivo, algo diferenciado no mercado, para a gente honrar essa decisão de criar algo do zero, a gente também precisa reconhecer a nossa realidade, onde a gente está, o que a gente tem de dificuldade. Então, hoje, nessa indústria das vendas diretas, no marketing de relacionamento, a gente tem alguns tabus, alguns preconceitos, né? Principalmente porque tem empresas que criam uma pressão muito grande em relação ao recrutamento. Muitos distribuidores criam expectativas irrealistas, expectativas surreais, prometendo milhões. Falta desse pilar de desenvolvimento profissional, né, de treinamento, capacitação, que é o que diferencia um amador de um profissional, e a falta de dados, falta de números, de métricas, para a gente mensurar o sucesso, né, dos nossos clientes, dos nossos distribuidores. Então, a partir dessas dores, a gente decidiu como é que a gente vai melhorar, como é que a gente vai realmente criar algo diferenciado, trazendo um ponto de vista mais holístico para o nosso portfólio, olhando o ser humano como um todo, saúde mental, saúde física, o contexto modernidade, né, de poluição, de tecnologia, muita rede social. A gente tem esse olhar mais integrativo, uma cultura remediativa, ou seja, dar mais suporte, treinar, capacitar mais essa força de vendas e também cuidando mais dessas todas as dimensões de saúde que eu citei, né? Saúde mental, física, o nosso dia a dia. Então, assim, a gente, com a fusão, né, desse olhar treinado e expert da Ublack, com esse resultado já muito bom de histórico, muito incrível de histórico da Biang, nasce a Hive, né? Hive, a palavra Hive vem do inglês colmeia, significa colmeia, abelhas reunidas na produção do mel. A abelha, dentro do ecossistema, ela é um animal responsável pela fonte de vida, né? Os cientistas falam que se as abelhas não existissem, a gente morreria, a gente não teria mais possibilidade de viver nesse planeta. Então, é a fonte de vida, é o sinônimo de cooperação, de colaboração, né, de comunidade, que é tudo que a gente vive na prática, né, que é o que a gente defende como algo realmente longevo e sustentável no mercado. Tá? Então, aqui a gente tem alguns conceitos bem importantes, né, de colmeia, que é o senso de família, trabalho duro, sustentabilidade, união, cooperação, trabalho em equipe, comunidade e inovação, que é um pilar também muito importante para a gente fazer esse trabalho, né? E além disso, um pensamento na sustentabilidade, uma revolução consciente, a experiência customizada, né, do nosso cliente, do nosso consumidor final, a inovação, a tecnologia que vai ser a base, de todo o nosso sistema, para os nossos consumidores, nossos clientes e até mesmo para nós operarmos no dia a dia, e essa força de dados, esses números, para a gente saber mensurar
o quanto a gente é bom, quando a gente precisa melhorar, como a gente precisa melhorar, e assim a gente vai progredindo, tá? Aqui são os nossos olhares, a nossa forma de enxergar as pessoas para criar um portfólio. Então, como eu disse, a gente trabalha nessa base da medicina oriental, da medicina integrativa, da medicina preventiva, da medicina mais holística, cuidando da saúde, exercícios, nutrição, aparência, sono, mental. Por que que eu estou falando isso, gente? Não adianta a pessoa comprar um produto nosso que foi muito bem desenvolvido por um cientista muito especializado, se essa pessoa está dormindo mal, comendo mal, está se estressando, se não está fazendo uma atividade física. Se a gente não souber ter esse olhar, essa instrução para esse cliente, ele vai usar o nosso produto e vai achar que ele não funciona. Então, hoje, eu preciso virar para esse cliente e falar: olha, eu prefiro que você cuide de outros aspectos da sua vida e depois a gente volte a se falar. Né? Porque, de fato, as pessoas têm que ter essa consciência. Né? Hoje, infelizmente, quando você chega no médico e você fala que você está gripado, ele olha para a gripe. Ele não olha para você. Ele não te pergunta como está a sua imunidade. Ele não quer saber como é que tem sido os seus últimos dias. Ele não quer saber se você está dormindo bem, se você faz atividade física. Ele simplesmente passa um remédio para a sua gripe e te manda voltar para casa. E aqui não. Aqui a gente tem esse olhar integrativo, esse olhar holístico, que é fundamental para a gente conseguir evoluir, né, o conceito de saúde, de cuidados pessoais para o futuro, tá bom? E aqui algumas linhas que a gente vai ter desde já, a partir do dia 20 de maio, né, a linha Reskin, que é uma linha fantástica para cuidados da pele, né? Tanto a parte de suplementação quanto também a parte de dermocosmético. Necessariamente, a partir do dia 20, o que que a gente vai ter? Um colágeno que foi muito bem estudado, muito bem elaborado, com vários diferenciais, não só em relação à composição, nutrientes, mas também o processo de escolha de toda a matéria-prima, o processo de alto padrão de toda a fabricação, um preço extremamente competitivo e uma qualidade que não tem. Não tem. Se for para a gente fazer qualquer coisa, a gente já não fazia antes, não vai fazer agora, né? Então, é um colágeno com um preço extremamente competitivo, uma qualidade que entrega um resultado que a gente não vinha tendo no mercado em relação às outras marcas. Também um antioxidante para a gente cuidar dessa pele de dentro para fora, trazendo essas células mais saúde, né? Mais hidratação e um anti-envelhecimento em relação à oxidação da pele. Vamos ter uma linha de cuidado da saúde mental, do sono e da saúde mental em termos cognitivos, de memória, concentração, né, com esse suplemento maravilhoso. Inclusive, eu sou uma pessoa que estou muito curiosa em utilizar, porque eu tenho TDAH, né, que é o déficit de transtorno, o transtorno de déficit de atenção, e eu quero muito usar, porque eu preciso dessa concentração, estou super curiosa, né, vamos ter isso. Uma linha para perda de peso, controle de peso, né? Aqui, especificamente, um termogênico, para a gente acelerar esse metabolismo e auxiliar essa pessoa a ter um resultado melhor, conciliando já com a alimentação, o estilo de vida, a prática de atividades físicas, porque também, né, não tem suplemento que é milagroso. E essa linha Bootcamp vai ser uma linha mais para performance esportiva. É mais para quem já faz a prática de atividade física e às vezes precisa, né, de uma alta performance, às vezes precisa de um ganho de massa, para vários objetivos aí para quem já faz essa prática, né, de atividade física, uma linha completa para isso. Teremos um segundo momento também a prestação de alguns serviços na área da saúde, né, além dessa parte de produtos físicos, também teremos esses serviços. Fica um spoiler, não posso falar muito a respeito disso. Né? Mas quem puder acompanhar e estiver junto nessa jornada com a gente vai poder receber todas essas informações em tempo real. E como que a gente vai posicionar todo esse produto, toda essa marca no mercado, né? Como é que a gente vai se organizar, operacionalizar tudo isso? Não tem como, gente, a gente ter um olhar diferente sobre a saúde das pessoas e também não olhar para a forma como as pessoas fazem dinheiro, como as pessoas trabalham. Não existe mais
essa coisa das pessoas trabalharem naquilo que não gosta, trabalhar de um jeito exaustivo, né? Chegar no finalzinho do domingo ali e pensar, poxa, segunda-feira de novo, vai começar tudo de novo. Gente, trabalho é uma ferramenta. O trabalho, ele não é nós. Nós não somos a nossa profissão. A gente precisa ter prazer naquilo que faz, a gente precisa ver sentido. A gente precisa olhar para dentro e falar, poxa, eu tenho total clareza de que o meu trabalho impacta positivamente a vida das pessoas e que eu consigo fazer isso no dia a dia de maneira extremamente prazerosa, leve, que me traz um senso de pertencimento, um senso de aprendizado, um senso de suporte e um senso de importância também, né? Então aqui a gente tem também esse olhar. Nós vamos ter uma inteligência artificial para isso, né? Que é a Hype, né? Que vai cuidar desses distribuidores, identificando o potencial de cada um, as habilidades de cada um, o que que cada um vai precisar desenvolver mais, que tem mais desafio, e principalmente o objetivo que cada um tem, né, para que possa identificar ali o que que precisa ser feito para chegar onde quer chegar, a jornada individual de cada um. Então, a gente vai ter uma inteligência artificial que vai nos auxiliar nisso, além do nosso sistema, né, que já acontece através de nós, distribuidores. E aqui a gente tem três jornadas principais. Claro que todo mundo começa pela renda paralela, né? Mas é muito importante que a pessoa comece aqui sabendo exatamente o que ela quer. Aqui não tem funcionário, ninguém é chefe de ninguém. Eu não posso dizer para um distribuidor que faz parte do meu time que ele precisa fazer isso, isso, isso e aquilo. Tem que ser um objetivo dele. Então, se pergunte agora, qual é o meu objetivo aqui? O que que eu quero? Se você quer uma renda paralela, você vai saber o que precisa ser feito para ter uma renda paralela. Se você quer uma renda principal, você vai descobrir o que precisa ser feito para ter uma renda principal. E se você quer uma liberdade financeira, transformar a sua vida, transformar a vida da sua família, construir um negócio de milhões, você vai saber o que é necessário fazer para chegar até lá. Então, determine o seu propósito para que, através da Hive, você consiga, visualizar o que que a Hive te proporciona e o que precisa ser feito para isso. Quanto maior o seu objetivo, claro, maior o seu comprometimento necessário para isso. Maior vai ser o seu envolvimento e a sua dedicação, tá? Então, aqui a gente começa como consumidor e transforma esse consumo em venda. Durante toda a nossa jornada, durante todo o nosso plano de carreira, a venda, ela é a base de tudo. Tudo, tudo, tudo. Aqui a gente não está falando de um negócio de pessoas. A gente está falando de um negócio de produtos, movimentação de produtos. Se você veio até essa reunião com o pensamento de construir um negócio só de pessoas, veio na reunião errada. Então, aqui todo o nosso plano de carreira, ele é baseado na quantidade de produtos movimentados. Você começa como um afiliado, que é uma pessoa que movimenta apenas vendas, tá? E aí eu vou falar sobre isso também daqui a pouquinho. E você tem a possibilidade de ir fazendo um upgrade, né? À medida que você vai também explorando o lado da alavancagem, se você quiser, se for algo que você tem interesse, tá? Dentro dos resultados que você busca. Como especialista, você passa a ser um influenciador, que aí já começa ali a construção de uma renda principal. Como influenciador, você vai aumentando o alcance da sua rede, da sua equipe, né? O alcance de clientes consumidores através do seu time, se tornando um embaixador, e de embaixador, head, e de head, a partner, né? Que seria o título maior aí, com uma organização muito grande. Um partner seria alguém que construiu uma porcentagem de toda a distribuição da Hive no Brasil e no mundo. Imagina aqueles líderes que conseguiram construir a organização de milhares de distribuidores. É um partner, né? Que aí já seria uma pessoa que tem uma liberdade financeira. Seria o auge aí de todos os ganhos, né? Quantos ganhos? A gente vai ter a possibilidade. Eita, meu slide travou. Agora foi. A gente vai ter a possibilidade. Pronto. Aqui a gente vai ter a possibilidade, além das formas de ganho, também o reconhecimento, né? Como nós não somos funcionários, a empresa não vai nos exigir uma produtividade,
A forma que ela tem de nos incentivar, nos estimular, é reconhecendo. Se você quiser fazer pouco, você vai receber pouco. Mas se você quiser fazer muito, a gente vai te recompensar além do financeiro, também com alguns incentivos, como viagens, viagem nacional, viagem internacional e uma experiência muito especial acima da média, né? E para isso, a gente vai ter um reconhecimento por título. E o programa Stock Options, que seria como se fossem cotas na bolsa de valores, né? Os maiores líderes da empresa, eles vão ter a possibilidade de fazer ter uma fatia do faturamento global da empresa. Faturamento global, tá, gente? Porque aqui a gente começa no Brasil, mas já com planejamento para os próximos meses e anos expandir aí para outros países, né? Da América Latina, Europa, América do Norte, por aí vai. Então, essas pessoas que fizerem parte desse clube especial, que é o Stock Options, que é esse programa, vai ter ali algumas cotas para receber parte desse lucro, né? Essa divisão de lucros aí a nível global da empresa. E tudo isso, todos os detalhes de tudo que eu expliquei, porque aqui é somente uma prévia, né? Vai ser mais explicado com mais detalhes no dia 20, vai ser o nosso grande lançamento. Vai ser o momento em que a gente vai abrir a parte comercial da empresa. Antes, as coisas já estão acontecendo. Como vocês podem perceber, até esses slides foram feitos pela própria equipe da Hive, né? Aqui a gente está fazendo um aviso para o mercado, preparando o mercado para nos receber, avisando clientes em potencial, avisando distribuidores em potencial. Se vocês quiserem ganhar tempo com isso, aproveitar esse momento de pré-marketing para fazer o seu pré-cadastro, ele por enquanto está sendo 100% gratuito. Então você também consegue fazer esse trabalho que eu estou fazendo agora, esse trabalho de compartilhar informação com as pessoas, olhar para o seu redor, pega a sua lista de WhatsApp, sua lista do Instagram, sua agenda do telefone, e dá uma estudada. Quem são as pessoas que eu conheço que têm o potencial de empreender, que têm um mindset de empreender? Quem são as pessoas que gostam de venda? Quem são as pessoas influentes no meio da saúde? Quem são as pessoas vaidosas, que se cuidam, que já usam suplementos, que já frequentam academia, que já gostam, né, de se cuidar, de usar de recursos? Olhar para essas pessoas e contar para elas em primeira mão. Olha, fulano, tudo bom? Ó, você sabe que eu sou uma pessoa que estou sempre buscando coisas boas. Você sabe que eu não sou a pessoa que vou me envolver com qualquer coisa. Eu queria te contar. Está vindo uma empresa nova no mercado, uma empresa muito incrível, com produtos fantásticos, desenvolvidos por cientistas altamente especializados. E eu quero que você seja uma das primeiras pessoas a saber, e a conhecer, e a usar esse produto, e a posicionar esse produto no mercado comigo. A gente brinca que nós somos garçons de luxo. A gente chega para as pessoas e fala: ó, a marca é essa, os produtos são esse, e o meu trabalho é sendo remunerado dessa forma. O que que você mais gosta? Você gosta mais do produto? Então você vai ser um cliente meu. Você gosta do produto, mas você também conhece outras pessoas que vão gostar do produto? Então seja muito bem-vindo ao meu time. A gente vai trabalhar junto e conquistar muitas coisas aí. Além do dinheiro, o desenvolvimento pessoal, o desenvolvimento profissional, viver numa comunidade inteiramente reunindo, né, inteiramente pessoas alinhadas no mesmo propósito, né, com esse propósito de saúde, com esse propósito de cooperação, com esse propósito de fonte de vida mesmo, que é o conceito de colmeia, né, que é o conceito da nossa empresa Hive. Tá? Então, se você quiser estar com a gente no lançamento, vai ser dia 20 desse mês, em Campinas. Vão ser muito bem-vindos. Infelizmente, os ingressos estão esgotados, mas fala com a pessoa que te convidou. Ela pode te ajudar a conseguir, talvez, com outra pessoa, tá? E aqui eu vou finalizando a minha apresentação. Infelizmente, pelo horário, a gente não vai conseguir abrir para tirar dúvidas, mas tá aí o meu Instagram. Se você quiser conversar um pouquinho sobre isso, oriento que você primeiro procure a pessoa que te convidou para tirar todas as suas dúvidas, mas eu também estou à disposição. Como uma pessoa um pouco mais experiente, né, dentro dessa indústria, a gente já viveu um bocado de coisa. Então, estou 100% aí à disposição para tirar dúvidas. Contem comigo. E quem estiver junto com a gente nessa jornada, né, estreando, levando essa novidade para as pessoas e impactando positivamente a vida dessas pessoas através da Hive, vai ser muito bem-vindo. A gente vai pegar na mão, vai ajudar, assim como um dia eu fui ajudada.
Gente, eu fui uma pessoa muito cabeça dura, cheia de crenças, cheia de várias coisas na cabeça que eu precisei vencer e trabalhar. Eu brinco que o dinheiro foi o de menos que eu ganhei, embora eu tenha ganhado muito, mas foi o de menos perto do quanto eu me desenvolvi através dessa indústria, desse modelo de negócio. É, hoje, essa oratória que vocês estão vendo aqui de mim, sabe? Essa desenvoltura, não tinha isso aqui, não. É, então, eu aprendi gestão financeira, aprendi liderança, gestão emocional, relacionamento, maturidade mesmo de vida. Hoje, se eu quisesse criar uma empresa do zero, eu posso dizer que eu estou pronta, né? Porque eu tenho as habilidades necessárias. Só que eu não quero, né, gente? Porque, né? Por que que eu vou criar um caminho mais difícil para mim, ter que desenvolver todo o produto do zero, sendo que eu tenho uma empresa muito bem qualificada para poder fazer isso para mim? Então, para mim, esse caminho é incrível. Essa foi a ferramenta que fez sentido para mim. E se fizer sentido para você também, você vai ser muito bem-vindo ao nosso time, tá bom? Deixa eu só conferir aqui se tem alguma pergunta. Deixa eu encerrar a gravação aqui.